ó, presentinho da nosso tricolor. Quer agradecer aqui pelo carinho aqui no hotel. Valeu, valeu. Maravilhoso aqui, tamo junto. Vamos fazer uma tá aí, uma tapioca ali. Tapioca ali. Vai ser nossa tapioqueira oficial, fazer um teste ali na cozinha, ver se é aprovado. Vai ser um estouro. Bora, fechou. Vista Pumar, o melhor hotel da Pajuçara. Vista Mar. Vista Mar, o melhor hotel da nossa Pajuçara aqui, da nossa lagoa, na beirinha da praia. Só é vem tomar um Danone, vocês vão ficar no melhor lugar. Me dê, papai, olha lá. Olha lá. Nem cavalo aguenta, vou tomar o Danone agora. Olha só que cobertura linda, maravilhosa. Só tem aqui em Alagoas, aqui nesse hotel maravilhoso, Vista Mar Hotel, olha aí, olha só gente, quer se hospedar bem, é aqui, quer tomar um Danone, na cobertura, e olha essa vista linda, maravilhosa, um estouro, Chula vai tomar Danone aqui, Cusquenha, é nóis papai, olha o homem aqui ó, valeu, show. Tamo junto. É que é isso? Nós, papai. Olha o homem aqui, ó. Valeu, show. Tamo junto. É que é isso? Quer se hospedar bem? É aqui. Quer tomar um Danone? Na cobertura. E olha essa vista linda, maravilhosa. Um estouro. Chula vai tomar Danone aqui, Cusquenha. É. Tá escurando. Parabéns. Bora. Vamos pro Danone. Vamos pro jogo. Hoje o desafio é com essas feras, Natália e Bianca. Espera pra ver, vai ser um estouro. Ô loucura, loucura! Já que o papai Murici me ensinou, Luizão. Luizão, já que o papai Murici me ensinou, viu antes? Viu? Eu queria, então eu vou fazer um chopinho pra quem? Pra quem? Pra quem? Porro! Danadinho, papai. Danadinho. Bom pra caramba. Nem cavalo aguenta nós hoje. Só amanhã. Descubra. Chua, essa é sua. Eu tô aqui desde, acho que desde uma hora da tarde. O meu Danone só vem assim, agora o dele, ó. Danone cheio de espuma, que nem leitinho, quando a gente toma no peito da vaca. Nós tomamos como? De guti guti. Uma delícia. Eita, que é pior. Tá pegando fogo! Não partiu a canaia! Tô esperando.